Fala galera, aqui é o Sasuke com mais um vídeo pro canal. Bem-vindos ao meu vídeo. E bem, nesse vídeo eu vou jogar Minecraft, uma partida de Skywars. Eu vou tentar ganhar, mas eu não sei, eu sou meio ruim nesse minigame. Bem, eu vou jogar 3 partidas, independente se eu ganhar ou perder. Bem, essa aqui já vai começar, então vamos a ela. Esperar ali um tempinho. Sim, 3, 2, 1. Aí. Começou. Aqui. Vem. Aí. Deixa eu pegar bloquinho aqui. Pegar uns blocos já. Já tá nem sem idade, meu. Eita, nós. Pare com isso. Tá achando que tu é quem? Tá achando que tu é quem? Acho que tem alguém vindo pra minha ilha. Não. Eita porra. Merda. Gastei tudo meus ovos. Meus ovos. Ai, ai, ai. Boa, cara. Me ajuda mesmo. Me ajuda que tu é fera. Vou tentar ir pra ilha daquele cara ali enquanto ele tá distraído comigo. Tomara que ele não me veja. Vai. Ih, bugou. Ai, meu Deus. Matei. Não vem não, nego. Não vem não. Matei. Boa. Agora eu tenho que esperar minha vida recuperar. Meu Deus, deixa eu correr. Ai. Tô com um pouco coração, por isso que eu tô correndo. Ah, eu precisava subir, mas eu não vou conseguir. Então sabe o que que eu vou fazer? Vou acertar umas flechadinhas nele, assim, ó, de leves. E errei tudo. Agora eu vou esperar ele aqui, ó, já. Eu vou esperar ele aqui, ó. Morri. Acho que eu não ganhei. Não ganhei, deixa eu ver. Eu não vi quem ganhou. Pera aí, não, agora a gente vai ver quem ganhou. Não tem essa não aqui. Vamos ver. Escala. Concluído, voltar, ter. O pilão eliminou. O jogo acabou. O vencedor foi. Ah, o cara. Nossa. Mas eu matei. O André morreu. Ah, não. Acho que foi o Belone que matou mesmo. Bem, mas então vamos pra próxima partida. Até daqui a pouco. Voltei aqui, galera. Ué, por que eu fiz isso, velho? Me deem um tapa no olho. Tá zoeira. Deixa eu pegar os itens. Blocos. Fale certo, seu débil mental. Cara, que bosta que eu tô falando. Mas você olha, uma menina. Vai levar uma surra. Ou não, né? Vamos ver o que vai dar isso. Quero ver. Só que eu tenho que ficar cuidado. Meu Deus, que rola. Olha. Cara, eu vou ajudar essa menina. Estou com muito dó dela. Cara, eu matei ele. A menina tá com lepra ali. Brincadeira. Eita porra. Que cheiro de mentira.
Cara, cadê aquela louca? Acho que ela se matou. Não, não, só tem... Não sei. Dizer uma verdade. Ai, me acertaram uma flecha. Deixa eu recuperar minha vida. Mais conhecida como fome. O cara dessa armadura, velho. Olha pra trás. Ui. Ui, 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 ui. Eita porra, cercado não dá. Cercado não dá. Cercado não dá. Ai, me ferrei. Como eu sou burro, cara. A minha rádio é massa. Ué, por que eu fiz isso? Tá, eu devo estar com muita deficiência hoje. Não, só eu mesmo, normal, como sempre. Ué. Cara, que bosta. Ó, a treta vai rolar lá e outra aqui, porque aquele carinha ali tá. Tô com medo dele. Tô com medo desse carinha também, porque ele tá sem armadura. Não sei por que ele tá sem armadura. Ai, meu Deus. Ai! Ai, vai. Consegui. Meu Deus. Meu Deus. Que foi isso? Ó, o carinha ali, ó, também caiu. Ai, cara. Ainda bem que o carinha que tava nessa ilha que foi pra outra ilha. Agora ele não tem a menor chance. Tipo, de conseguir voltar ali a tempo de matar. Ele tirou a água? Não. Não faz mal. Eita porra. Tem que fazer uma ninjice aqui. Ai. Voltei. Sai, seu easy. Seu merda. Tirei a água. Porra, que é isso, cara? Sobe pela lava, filho. Tem mais ninguém, né? Não, só tem eu e ele. Toma um arquinho pra você. Ih, bugou. Não. Pelo amor de Deus, não me... Não. Aí, voltou. Caralho. Deixa eu fazer um negocinho aqui rápido só. Eu acho que eu fiz merda, mas de resto, sim, tá tudo certo. Eu vou ir descendo, cara, porque eu acho que esse maluco ainda tá com chance de viver. Não, estou completamente errado, ele já em Eras, velho. Provavelmente vai morrer. Como assim ele tinha mais um balde de água? Eu tirei as duas, ó. Não. Cara, já eras, mano. Tem que recuperar minha vida. Eu vou ir quebrando esses blocos aqui. Uma hora eu chego lá. Apesar de eu ter coisa pra fazer uma picareta, né?
Se for duvidar, nem vale a pena. Foi mal aí, carinha. Eu te matei. Yei, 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 yei. Ou não. Ah, não. Ó. Ai, nossa bandida. Cara, eu tô ficando com raiva desse carinha. Acho que eu vou descer ele com um bloco, velho. Pra poder matá-lo. Que burro, velho. Que esperto. Galera, eu voltei aqui pra dizer que eu fiquei, tipo, muito tenso com o jogo e ainda acabei perdendo. Sou muito ruim nesse minigame, vai tomar banho, velho. Cara, eu não falei nada ali no final do vídeo, desculpa. Olha meu arqui-rival, entre aspas, porque depois a gente fica amigo de novo. Se você não assistiu, assista Naruto, cara, vale muito a pena, olha. Oi, como é que tu vai? Esse tempo que a gente não se vê, hein? Episódio 400 só vai sair quinta-feira. Coisa chata, né? Oi, eu sou o Naruto. Brincadeira. Tá, vamos pra última partida então, pessoal. Até daqui a pouco. Gente, eu voltei aqui pra falar que eu achei meu irmão gêmeo aqui, ó, na partida. Meu irmão gêmeo. Sasuke com o nome errado. Bem, galera, tem um ser humano aqui. Eu voltei aqui só pra dizer que eu falei que ia ser 3, né, partidas no começo do vídeo, mas tá muito foda, cara, não tá dando nem pra jogar direito, os caras tão muito fera. Tipo, se eu só começo a jogar, os malucos já tá na minha ilha me matando, eu ainda nem coloquei armadura. Então vai ficar só com essas duas mesmo. E o bônus de eu ter encontrado meu irmão ali, né, meu irmão gêmeo,
Mas é só isso mesmo o vídeo. Então, se gostou, dá um like, sei lá, inscreva-se no canal se não for inscrito. E até o próximo vídeo, né? Então, falou!